A paz no aquário. Depois que prendemos, que eu prendi o desordeiro, agora a paz no aquário. Olha só a corredora albina. À vontade no aquário. Parou até para descansar um pouquinho. Ô, bagunceiro, fique preso aí. E agora a paz no aquário. Comprar o que tem. Se não quiser, não compra.